Qual número abaixo se localiza na reta numérica à esquerda desse número aqui? Então, vamos lá. Nós temos aqui uma reta numérica. Nós temos aqui o 0. Nós temos aqui o 1. Observe que aqui nós temos 0,6. Você pode ignorar isso daqui para você ter uma noção. Nós temos aqui o 0,6. Significa dizer que se nós dividirmos aqui em 10 partes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Observe que você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 partes. Tem 9 palitos aqui, 9 traços, mas você tem 10 partes. Então, se aqui você tem o 0,6, você então conta como 0, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,6. Então aqui você teria o 0,6. Como tem um pouquinho a mais, então ele estará um pouquinho aqui. Pronto, aqui está o ponto que nós estamos querendo. Ele está querendo dizer o quê? Qual número se localiza na reta numérica à esquerda? Então, dentre esses números, eu quero um número à esquerda. Claro que você não precisava nada disso daqui. O que você tem que entender é o seguinte. À direita na reta numérica estão os números maiores. À esquerda da reta numérica, na reta numérica estão os números menores. Resumindo, uma outra forma de perguntar aqui é o seguinte. Qual dentre esses números é menor do que esse daqui? Simples assim. Vamos lá, então? Eu preciso saber o seguinte. Primeiro, qual é o valor desse número? E eu já te ensinei aqui no curso. Você tem uma fração e quer representar em número decimal. Pega o numerador e divide pelo denominador. 2 dividido por 3 eu sei de cabeça, porque eu já ensinei, inclusive, macete aqui de divisão por 3 de cabeça. Vai dar 0,666. E você percebe que esse número é maior do que esse, então está fora. 5 dividido por 8, então você tem aqui 5 dividido por 8. Coloque o 0 aqui e o 0 aqui, vírgula. 50 dividido por 8 vai dar 6. 6 vezes 8, 48, sobra 2. 0 aqui, continua a conta. 20 dividido por 8 vai dar 2. Opa, pode parar. Aqui você está vendo que você tem 6 e 1. E aqui já é 6 e 2, esse número é maior. Então também está fora. Vamos pegar agora aqui esse número aqui, ó. 8 dividido por 13. Coloque o 0 aqui e a vírgula aqui. 80 dividido por 13, 5 dá 65, então vai dar 6. 6 vai dar 78. Coloque um 0 aqui, continua a conta, aqui vai dar 1. Opa, vamos lá, por enquanto aqui está igual. O meu terceiro dígito aqui vai determinar se ele é maior ou menor. 13, sobra 7. Coloque aqui agora o 0, continua a conta, vai dar 5, opa, pode parar, 608, 615, esse número aqui, ele é menor. Então, a opção é essa. Mas aí você pergunta, e os outros números? Eu tenho aqui 13 dividido por 21, 0,619. Esse número é maior do que 0,618. Então, esse número aqui também está fora. E agora, observando esse número aqui também na calculadora para andar mais rápido, 34 dividido por 55, nós temos... Opa, mas espera aí um pouquinho. Olha só, 0,618. Bom, como aqui está apenas 618, não tem mais nenhum dígito aqui, e aqui tem outro dígito acima do 618, esse número aqui, então, é maior do que esse daqui, logo, essa opção aqui também está fora. De fato, só essa opção é menor do que esse número, ou seja, está à esquerda na reta numérica. Perguntou-lhe, foi fácil ou não foi? Então, vamos para a próxima.